A música do Márcio Pimenta e do Marcos Peta, dois integrantes do Pimenta Trio. Nós começamos mais um Rede de Olhares aqui na UX TV, canal de identidade também parceira do canal Futura. Nós estamos vivendo um momento negativo em relação à propagação da cultura. Aqui no Rio Grande do Sul, por exemplo, a impressão que dá é que o governo do estado está diminuindo o investimento em áreas culturais. Hoje, aqui no programa, nós vamos conversar sobre a importância e o lugar da cultura na vida do brasileiro, a partir de agora. Recebemos vários convidados aqui no estúdio: professores, integrantes de grupos de teatro, produtores culturais. Daqui a pouco eu apresento cada um deles. Primeiro eu chamo a Caroline Dalanhol, porque a gente também tem o quadro Armazém e ela tem vários convidados, né, Carol? Olá, Marcos. Olá para todos que nos acompanham ao vivo aqui pela UX TV. Sim, hoje no quadro Armazém a gente vai falar do primeiro festival de teatro de rua daqui de Caxias do Sul, que é o Festear. Ele segue com uma programação intensa até o domingo, até esse dia 20 de março. Também vamos conversar com os atletas do Taekwondo, daqui da Universidade de Caxias do Sul, que estão indo para a Vitória, lá no Espírito Santo, para participar de uma competição. Que significa, a, que, na verdade, é um processo de seleção para a formação da seleção brasileira de Taekwondo. Olha que legal isso, né, Marcos? Legal, interessante. Então, tudo isso é daqui a pouquinho. Legal, obrigado. E as pessoas que nos assistem ao vivo também sempre têm a chance de participar, fazer alguma pergunta, fazer alguma crítica da sua opinião com o Bruno de Moura. Isso aí, Marcos, o pessoal de casa está convidado a participar do Rede de Olhares de hoje, no horário das seis e meia, pelas nossas redes sociais. Tem o Facebook.com barra UXTV e Twitter pelo arroba UXTV. Ainda tem o nosso telefone no 3218 2194 para fazer sua pergunta ou sugestão. Obrigado, Bruno. Rafael José dos Santos, obrigado pela presença, antropólogo <laughs> e professor do mestrado e doutorado em Letras aqui da UX. Boa noite. Falar sobre cultura, a importância da cultura, né, Rafael? Exato. Gostaria de, de que você começasse essa conversa falando, explicando um pouco, definindo o que é cultura. né? A gente vive numa, numa era de tantos teóricos aí nas redes sociais, dizendo o que é isso, o que é aquilo. Queria que você nos dissesse o que é cultura, Rafael. Bom, é uma questão bastante ampla, né? Mas eu acho que para o que a gente vai discutir hoje aqui, né, é a gente pode pensar em dois sentidos a palavra. Né? Um é aquele sentido antropológico, a gente pensa cultura como um conjunto grande de formas de ser, pensar, agir, sentir de um povo, né? suas expressões, enfim. Mas eu acho que o debate hoje é mais no sentido sociológico do termo, no sentido de, de um conjunto de bens culturais, né? Tecnicamente, na antropologia, na sociologia, a gente chama também de bens simbólicos. Ou seja, uh, as, as diferentes artes, manifestações artísticas, né, uh, que são, enfim, aquilo que é. Uh, tem gente que gosta do verbo, tem gente que não gosta, mas, enfim, aquilo que é consumido né, uh, ou não né, tá por uma determinada população. Bacana. Balém. Talvez as coisas mudem, acredito que, que, que projetos surgirão, mas no momento me dá a impressão que nós vivemos um momento muito difícil em relação à cultura aqui no Estado. Nós temos é, lugares importantes que estão momentaneamente fechados, como, por exemplo, é, vou, vou, vou tá aqui para você o Teatro São Pedro, Memorial do Rio Grande do Sul, Museu das Artes, Fundação Iberê Camargo, Casa de Cultura Mário Quintana. Como é que você percebe esse momento cultural que nós vivemos. É bom, a gente está atravessando um momento, todo mundo sabe, né, é, político e financeiro bastante difícil. É, uma crise, eu acho que a principal crise não é a crise econômica. É, a minha mãe me ensinou que a gente tem vários momentos, uma família entra em crise quando tem alguém doente, quando alguém está partindo, e a crise econômica, para quem, é, quem vê os anos 80, aquilo sim era uma crise econômica com 70% de inflação. Né? Então, a gente está vendo agora um momento de dificuldade, em que na economia se reflete mais, que é o que mais se propaga na, né, na, na, nesses canais de maiores, né? Mas eu acho que o principal é, é uma crise de valores, que tudo fica confuso e a gente não sabe o que acreditar. Eu vi nas redes sociais as pessoas comentando. Eu, eu, eu não fui estou indo recentemente a Porto Alegre, mas eu duvido que a Casa de Cultura Marco Interno esteja fechada o dia inteiro. Ela pode estar fechada em alguns momentos para algumas coisas. E, especialmente, acho que é importante a gente falar: é, a gente está atravessando um momento de reestruturação na, na economia do Estado. É, eu confesso que não é o governo que eu votei mas eu acho que sim a gente tem que contribuir e que as coisas têm que andar o melhor possível porque senão é ruim para todos né? e é importante falar que teve uma, uma, uma reforma importante agora para esse ano na LIC estadual que vai atingir todos nós produtores culturais que é foi colocado um teto por exemplo a Bienal do Mercosul ela trabalhava com um teto de 8 milhões de reais é, nós, gaúchos, podemos usar 36 milhões de reais da Liga Estadual. Vocês acham justo que um projeto cultural leve 8 milhões? Eu acho que não. Então, o governo do Estado, através da Secretaria de Estado e Cultura, fez um, uma normativa agora, que vai durar até o próximo ano para adaptar, em que criou tetos. E, os, e esse teto é assim, uma ação política super democrática que nivela todo mundo num valor, um patamar mais baixo. Então, eu acho que. É, é, também sei, por acompanhar o, o, o governo do Estado, assim, nessas questões que envolvem cultura, que a, a Secretaria de Cultura do Estado tem um corte de verba de custeio. Verba de custeio é que paga do papel higiênico até o guarda, até essas coisas. Então, me parece que é um momento. Assim, a gente, e, e, veja, e eu também tenho uma coisa que eu entendo sobre. É, o Estado é um agente cultural. E ele talvez o papel dele seja mais de fomento do que fazer coisas. Porque senão eu vou, re vou repetir uma, uma fala minha que é a gente corre o risco de virar o Estado soviético, em que tudo depende do Estado. E não é, a, a cultura ela está na mão como a gente é do povo. A gente, nós temos que fazer as coisas. A gente recebe aqui no estúdio, eu vou pegar emprestado o microfone, pessoas de outros estados. Seu nome, por favor. Walter Cedro, Brasília, Distrito Federal, Mamulengo Sem Fronteiras. Vocês trabalham com teatro de bonecos? Teatro de bonecos, é teatro específico mamulengo, que é um tradicional do Nordeste e a gente faz uma leitura diferenciada no Distrito Federal. Brasília, uma, tão visada ultimamente, né? Eu queria saber, queria que vocês nos dissessem, a política a gente tá, já, já conhece um pouco como é que funciona. Como é que é a cultura em Brasília? Como é que é a relação do cidadão com a cultura? Olha... Para começar, a Brasília é uma cidade muito diversa. né? Você tem gente do, do Brasil todo e do país todo. Então, tudo que você imaginar de cultura, ela tem também. Só que, como todos os outros estados, está passando por um momento crítico, um momento ruim. A gente, até discordando um pouco do nosso parceiro, eu acho que o momento não é de financeiro, é um momento político. Porque, se eles quisessem fazer, tinha como fazer, tem como fazer. Porque o dinheiro não é problema, o dinheiro tem demais nesse país. O que falta são políticas públicas específicas para a cultura, para a arte que não está tendo. Né? Como Brasília também está acontecendo isso. Isso, se estão retendo alguma, de alguma forma o nosso dinheiro, que é o dinheiro que tem que vir para o povo, que é o povo que faz cultura. E não está acontecendo isso nesse momento. É... Essa crise política, eu acho mais particularmente que eu acho que é política, está afetando diretamente a, aos, nossos, aos, nos, aos fazedores de cultura, nem só os os produtores, os fazedores também, né? Que é lá na ponta, que a gente sai na rua para trabalhar, fazer algo e não está chegando isso para a gente. Mas é uma forma também da gente começar a repensar, né? Como repensar e como pensar a cultura nesse país, né? Muito obrigado. João Cláudio, coordenador do mestrado e doutorado em letras aqui da UCS. A gente vai conversar um pouco, tentar abranger diversas áreas culturais ao longo do programa, né? Eu gostaria que você falasse um pouco sobre a parte da literatura, a questão da leitura do brasileiro, né? O que, que constitui um leitor? O povo, o povo brasileiro é um bom leitor ou não? Olha, Marcos, eu acho que é, essa é uma questão também muito abrangente, né, e que a gente não pode, ou, ou deveria não tentar simplificar. Né? É, ainda a gente tem uma concepção. É, no Brasil, de que leitor é aquele sujeito que lê livros, que lê material impresso, né? ou leitor como aquele sujeito que, que lê apenas é, texto literário, que lê apenas literatura. É, quando na verdade a gente deveria relativizar isso um pouco. Né? Por exemplo, nós, nós podemos ser bons leitores de imagens, por exemplo, né? nós podemos ser bons leitores né, de, de situações né, que já foram levantadas, que são, ou ou é, econômicas ou políticas como foram colocadas né? é, então quer dizer, é, é muito é muito mais abrangente né? é, do ponto de vista assim de, acho que de, de, de políticas de, de leitura né? elas obviamente oscilam né? conforme é, vamos dizer assim, no, conforme as movimentações políticas conforme as movimentações econômicas, né? Mas eu não, eu não penso que um leitor vá deixar de ler né, porque é, o presidente X, né, governadora Y e assim por diante. Eu acho que aquilo que move as pessoas, de modo geral, em direção a essa, essa cultura a que o Rafael se refere, né, enquanto algo que é produzido e consumido né, dentro da, da, da sociedade, é, quer dizer, são outras razões que movem as pessoas. Né? Então. É, a gente não tem números assim atualizados porque o último retrato da leitura, da leitura no Brasil ele é de 2011 então nós temos ainda né, por exemplo a Bíblia como sendo uh, uh, o livro mais lido né, ou uh, uh, por exemplo assistir televisão como aquilo que as pessoas mais gostam de fazer no tempo livre a gente sabe que em cinco anos mudou muito esse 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 contexto né, é, de, de mídias, né? talvez hoje a televisão esteja perdendo um espaço muito grande né, para as redes sociais, por exemplo, né? é onde as pessoas também estão escrevendo, estão lendo, né? estão enfim, emitindo as suas opiniões, né? inclusive publicando textos literários nas, nas próprias redes. A gente vê no Facebook, né, o cara vai lá escreve um poema, publica né, para os seus amigos poderem ler a, a crônica, o conto e assim por diante, né? Bacana. Daqui a pouco a gente vai falar também das outras, dos outros segmentos culturais. Agora a gente fala um pouco de cinema. A nossa equipe de produção fez um resgate sobre os antigos cinemas de rua aqui em Caxias. Tudo começou é, com, uma, com a carreta do SESI estendia uma, uma, uma espécie de lençol e faziam umas projeções aí. Depois de um tempo, começaram a, a surgir as construções. Vamos acompanhar agora. Ao cruzar a porta, o primeiro impacto, um grande salão com mezaninos e mais de mil assentos. Logo, as luzes se apagam e a cortina se abre. Vai começar o espetáculo. Mas aqui, os atores não estão presentes, e sim em uma grande tela. Entre o final do século XIX e o início do XX, os caxienses encontraram um programa alternativo às tradicionais reuniões dançantes. Era o cinema. Que movimentava bilheterias e modificava conceitos. Ele é, digamos assim, uma das bases culturais. Influencia psicologicamente, ele muda, inclusive, o modo de ser das pessoas. Logo, as sessões de cinema caíram no gosto popular. E depois do Cine Juvenil, o primeiro cinema formal de Caxias inaugurado em 1910, outros seis surgiram na área central da cidade. Fim de semana, cinema Guarani. Podia passar o pior abacaxi do mundo. Primeira sessão, tu não conseguia lugar, se não chegava cedo. Cinema Guarani era o cinema de, praticamente de elite de Caxias. Então a primeira sessão geralmente estava lotada. E a demanda era grande, grande. Filmes como Exorcista, Terremoto e coisa assim parecida. Dava a gente. Dança com Lobos também. Mas esse já foi mais na, na década de 70. Um filme que durou seis meses encartados aqui em Caxias. Três horas de filme a gente aguentava tranquilo. Entre as várias opções de prédios e salas, um é considerado o ícone da sétima arte na Serra Gaúcha. É o Cine Teatro Ópera, antigo Cine Apolo. Porque ele não era só cinema, ele era Cine Teatro. Cine, o nome mesmo já dizia Cine Teatro Ópera. E um palco maravilhoso onde companhias vinham se apresentar aqui. Ele foi comparado pelos próprios artistas do Teatro Polo na Argentina com o próprio Polo. Pela beleza, pela, pelo valor, pela valorização da voz, não precisava microfone, nada. Ele tinha uma, uma acústica maravilhosa. A esquina, que há pouco mais de 20 anos ostentava o mais importante cinema de rua de Caxias do Sul, hoje abriga uma garagem. Um incêndio sepultou o ícone da cultura local que já amargava baixa bilheteria. E assim como ele, outros cinemas também tiveram outros destinos, independentes da sétima arte. Você recorda o que era nesse prédio que está em reforma antes dele ser fechado? Não faço ideia. Eu não sei, não faço nem ideia do que, que poderia ser. Não, não, não me lembro. Se eu dissesse que era um cinema de rua? Muito legal. Seria ótimo mesmo, porque o preço que tá o cinema nos shoppings tá terrível. Era um cinema? Show de bola. Uma ideia que se perdeu no passado. Hoje o Cine Central, palco de importantes filmes, peças e até mesmo discursos políticos, está em reformas depois de abrigar um bingo e uma loja. Aliás, o Guarani virou uma loja. E o Cine Real, no bairro São Pelegrino, teve o mesmo destino. Já o Imperial recebeu outra finalidade, virou um depósito de farmácia. E o Cine Vêneto, um grande salão fechado. Conrado, reportagem muito interessante, né? fazendo um resgate. Você que é coordenador da unidade de cinema aqui de Caxias do Sul. Qual a importância do cinema é, na construção da cidadania? E como é que Caxias do Sul está lidando hoje com os seus, suas projeções cinematográficas? Bom, é, eu diria que é essencial, né? O cinema, dentre tantas artes, todas as artes, tem uma relevância e um impacto extremamente, uh, enfim, indescritível na vida, né? Uh, de qualquer pessoa que tem contato com essas artes, que tem a possibilidade. Hoje em Caxias a gente vive um momento como tantas outras uh, cidades, e não só no Brasil, onde o cinema se divide entre salas de exibição voltadas a ao comércio, ao cinema como entretenimento, né? E outras salas geralmente menores, até pela demanda de público, pelo interesse de público voltado ao cinema arte, a outras manifestações, a filmes uh, talvez não exibidos em larga escala como documentários, Uh, curtas metragens e outras manifestações em audiovisual, né? Então hoje o Caxias também vive esse momento. A gente tem as salas comerciais que estão alocadas em shoppings. Acho que uh, os cinemas acabaram se... saindo infelizmente das ruas e entrando cada vez mais nesses centros que uh, são, são importantes. Enfim, movimentam a economia. Acho que o cinema uh, nacional também tem um viés econômico muito forte, onde as produções uh, que geram maiores lucros, obviamente, são as produções que têm uh, públicos né, diversos, assim, com interesse. Mas o cinema -arte também precisa de seu espaço. né Hoje, em Caxias, a gente mantém uma sala, mas muitos outros produtores interessados, não só em produzir, como exibir, como formar, que eu acho que é uma questão essencial e muito importante de se pensar a formação de público. Né? É bacana. Rafael, a gente não pode deixar de pa passar essa uma coisa que foi dita aí nesse nessa reportagem eu acho que é muito simbólica e diz muito sobre o jeito que vivemos né Sim. um antigo cinema né, transformado numa garagem né, para carros eu gostaria que você comentasse um pouco eu acho que é, um, é, um, é uma característica muito simbólica que diz muito sobre como estamos vivendo né é esse é um processo inclusive que não, não ocorreu só em Caxias né é um processo que ocorre pelo menos no no Brasil todo né assim a Uh, eu venho de uma cidade onde, enfim, absolutamente todos os cinemas que ficavam no centro, na região central, e eram muitos, né? uh, desapareceram, né? se transformaram em outras coisas. Né? E, e, e isso é muito revelador uh, de várias coisas. Né? Primeiro, da questão uh, da, do próprio espaço urbano né? e do uso do espaço urbano como espaço de lazer de cultura de circulação de pessoas você tem o um esvaziamento do centro as regiões centrais são as regiões que normalmente condensam a história da cidade e ali e aquela história é a cultura da cidade é o patrimônio cultural da cidade então esses espaços se esvaziam ao mesmo tempo em que existe essa gentrificação de espaços. ou seja, o cinema ele deixa de ser algo que está ali para aquela pessoa, sabe, que pega o ônibus, que sai, que trabalha no comércio, né? enfim, e passa a ficar restrito a espaços que não são espaços frequentados por qualquer pessoa, são espaços, enfim, que não têm nenhuma porta. Uh, fechando, mas existe uma porta simbólica e pra, através da qual uma parcela significativa da população não pode atravessar. Verdade. Obrigado, não. Rafael. Karine, tudo bem? Passar o microfone. Você coordena a unidade de artes visuais, né? Como é que ficam as artes visuais nesse contexto da cultura aqui em Caxias? Um, antes de falar diretamente das artes, eu queria pegar um gancho do conceito de cultura, que eu gosto sempre de pensar nessa hora de refletir sobre cultura que é a questão do, do é um conceito básico de cultura de que quando o homem deixa de ser nômade começa a se instalar em determinados locais ele passa a fazer isso somente a partir de que ele consegue se apropriar de um pedaço de terra e desenvolver seu alimento né que é o processo da agricultura então assim se a gente pensar nessa nessa ideia básica de cultura de que é uh, o homem transformando o seu universo ou o seu ao redor o seu espaço uh, em favor de si próprio mas ao mesmo tempo se transformando assim mesmo esse esse processo cultural que é a, a, a ação do homem no mundo e do mundo sobre ele a gente poder esse processo de interação de de ser humano e meio ambiente é basicamente um processo dinâmico de transformação constantemente. Então, assim, é, a gente pode pensar, claro, a cultura com, com, com todos os seus processos, uh, uh, a formação dos seus bens simbólicos. Mas eu, eu acho legal a gente voltar né, né, e pensar nesse processo transformador da cultura. E as artes, não diferentemente disso, também entram nesse contexto, tanto as visuais quanto qualquer outra. Né? Uh, então, é, talvez a gente possa dizer que as artes vêm como uma representação simbólica desses processos culturais. Que, que, o, que o homem vive, seja ele aonde for, porque os processos culturais acontecem em qualquer local. Pode ser numa super civilização, como numa civilização super uh, primária. e Então eu, eu acho que é, as artes visuais com essa com esse título, elas se afastaram bastante do público, é, embora não devesse, porque elas falam da vida. Né? Mas a gente tem um processo de, de produção artística aqui na cidade, em termos de, de, das visuais em geral, muito grande. A gente tem muitos artistas, a gente tem uma produção muito rica, que, que muitas vezes fica fadada ou fechada dentro da própria cidade. É, Acho que é um processo extremamente importante, pensando nessa transformação cultural, de que a gente tem intercâmbios com a produção. Tanto externa quanto a, a produção da cidade. Então, eu, eu não gosto muito de pensar só nessa produção local, porque ela, hum. tem, ela só vai uh, se desenvolver e poder uh, crescer, se, se é essa a palavra, uh, nesse intercâmbio da produção de outros locais. Tá certo, obrigado. Eu vou pedir a permissão de vocês aqui do SUD para fazer uma pausa. A gente está chegando no fim do primeiro bloco, agora a gente vai ter o quadro Armazém, mas no segundo bloco a gente vai ter mais ou menos uns 25 minutos para voltar essa questão sobre a cultura e o estado espaço e a importância da cultura na vida do brasileiro. Caroline da vamos para o armazém, primeira vamos. parte. Vamos falar de outro aspecto cultural, que é o esporte, vamos inclusive, lá. né? Obrigada, Marcos. Então, hoje a gente então recebe algum dos integrantes da equipe de taekwondo que vai para uh, o Espírito Santo, lá na capital, Vitória, para participar de uma competição que, que representa a formação da seleção brasileira de taekwondo. Aí eu recebo, então, os três atletas e o professor Daniel Brizotto. Eu vou apresentar cada um de vocês, então. Os três atletas que participam dessa competição é o Matheus Meneghel Borges, que está na categoria Júnior até 78 kg, a Isadora Lubinó, que é da categoria cadete até 51 quilos, e a Júlia Molon, que é a categoria cadete também, até 47 quilos. Dei ficha completa aí de vocês. <laughs> Sejam muito bem-vindos, gente. Obrigado. Professor, essa seleção que eles vão disputar agora é para a seleção das Olimpíadas deste ano no Rio de Janeiro ou não? Não, eles disputam a categoria de base. Nesse evento vai ser formado todas as seleções, inclusive a seleção olímpica. Então, a seleção olímpica é uma seleção diferenciada, onde os atletas já passaram por várias categorias, por várias seletivas, desculpa. E agora só restaram três atletas nas categorias que vão para as Olimpíadas. Esses três atletas vão ter que lutar entre eles e assim vai ser decidido quem vai ser o atleta que vai representar o Brasil nos Jogos Olímpicos no Rio de Janeiro. E o caso deles daí é diferente. Eles vão disputar a seleção, a formação da seleção nas categorias de base. As meninas na categoria cadete, de 12 a 14 anos, e o Matheus, como já foi frisado por você, na categoria júnior de 15 a 17 anos. E ainda nós temos a categoria adulto. Aí que vai estar se preparando para o Campeonato Sul-Americano desse ano. É a primeira vez que eles participam de uma seleção assim? O Matheus já está passando pela segunda seletiva. No passado ele disputou, né? a gente acabou não conseguindo a classificação. A Isadora também já disputou no passado, acabou ficando na semifinal. E a Júlia Molon é a primeira vez que está disputando a seletiva. Ah, que legal. E como é que se dá toda essa preparação? Afinal, é para a seleção brasileira né? de taekwondo a preparação ela já inicia no início do ano, né? Então uh, a classificação dele se deu através do ranking nacional. Então são são classificados os melhores atletas do ranking nacional, mais os atletas da seleção de 2015 e uh, se eu não me engano os três primeiros os três primeiros colocados na no campeonato brasileiro de 2015. Então esses atletas eles são aglomerados na categoria e eles vão decidir quem vai para a seleção como titular Reserva e um segundo reserva também na categoria Júnior em 2016 acontece o Campeonato Mundial no Canadá. Tá certo. E tem a, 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 a gente sabe que tem alguns esportes que tem mais incentivo, mas o Taekwondo é um esporte que tem muito incentivo ou não é deixado de lado? Olha. Eu acredito que dentro do Brasil é muito complicado a gente falar dessa questão, né? Porque o Brasil ele é todo, totalmente voltado para o futebol, né? Então a gente estava conversando até em é, um outro dia, é, futebol, aí vem o vôlei, aí vem o basquete aí vem os outros esportes abaixo. Eu acredito que o, o taekwondo ele pode ser mais valorizado, sim, dentro da, da da questão da mídia e até mesmo a questão de é, patrocínio isso é uma questão que toda toda modalidade necessita né mas eu também é, entendo que é, se busca resultados né então o taekwondo é uma, uma modalidade que recém foi implantada dentro do processo olímpico ela foi colocada nas Olimpíadas de Sydney em 2000 então é uma modalidade ainda nova dentro das Olimpíadas que requer um tempo para o Brasil conquistar resultados. Até hoje a gente tem uma medalha olímpica, que foi com a atleta Natália Falavinha, uma medalha de bronze. Né? Então esperamos que esse ano a gente consiga um pouco mais de resultados para esse, esse respaldo vir para todas as equipes e para a modalidade no geral. Ótimo. Deixa eu escutar de vocês agora, do Matheus. Uh, qual a maior contribuição dessa modalidade do taekwondo para a tua vida? Assim? O que, que, tu, que, que tu tira do esporte que tu consegue agregar no teu dia a dia? bom eu tiro que uh, uh, se torna assim uma pessoa uh, com mais educação uma pessoa mais organizada ajuda no, ajuda no na questão da saúde querendo ou não um atleta as, uh, muitas vezes é mais saudável que muitas pessoas por, por cuidar da alimentação né? por precisar baixar peso e coisa e eu acho que o que eu o que eu posso pegar do esporte é exatamente isso aí, a educação, comprometimento com as coisas. Ótimo. Eu só isso vou aí. escutar rapidamente das duas, só uma palavra que define esse esporte para vocês. Júlia, para ti, o que, que define? Uma palavra, assim. Um, uma palavra seria difícil, mas eu acho que ele define mais uma... Um pedaço da minha vida, sabe? Eu não me veria muito bem sem o Taekwondo, seria uma pessoa totalmente diferente. Ótimo. E Isadora? Bom, assim como a Julia disse, eu também não me veria sem o Taekwondo, porque uh, o Taekwondo, ele lá dentro eu conheci, tive muitos amigos e eu acho que sem ele eu seria também uma pessoa totalmente diferente. Ah, gente, parabéns a conquista já e até o Espírito Santo já é uma conquista, né? E uma boa sorte para vocês que já viajam hoje à noite, né? Para estar lá no final de semana e tal. Então, parabéns e boa sorte, gente. Obrigada. Daqui a pouco tem mais armazém falando do festival de uh, festival de teatro de rua daqui de Caxias do Sul. Marcos. Obrigado, Carol. A gente está chegando ao fim do primeiro bloco. Márcio Pimenta, tudo bem? Bem-vindo. Tudo bom. Hoje dois integrantes, né? Mas é um trio. É um trio, um trio de uma mistura de, de música brasileira com jazz, basicamente baixo, guitarra e uma bateria que hoje não está. Né? Qual a importância da música na construção da cidadania para você? Olha, eu acredito que a música ela é, ela está assim no, no fundamento da cidadania, né? Na questão de sensibilidade, na questão de humanização, também disciplina, uma série de coisas em que envolve a música que Assim como o exemplo do esporte também exige muita dedicação e, e, e o contexto dentro da, da sociedade o que a música traz eu acho que é uma coisa que é que assim é muito, mais, muito maior do que a gente geralmente imagina, né? Estamos tirando um tempo para pensarmos sobre o lugar e a importância da cultura na vida do brasileiro. Daqui a pouco a gente retoma essa conversa, antes a gente vai para a segunda parte do quadro Armazém com a Caroline Leão. Então, Marcos, agora nesse segundo bloco a gente fala do festejar que é o primeiro festival de teatro de rua daqui de Caxias do Sul. É uma iniciativa do Grupo de Teatro Ueba Produtos Notáveis, com uma parceria do SESC de Caxias do Sul e com financiamento do Financiarte, que é da Prefeitura de Caxias do Sul. Eu recebo então aqui os integrantes do Grupo de Teatro Ueba Produtos Notáveis e o Grupo Mamulengo Sem Fronteiras, que é de Brasília, do Distrito Federal, que hoje à tarde, inclusive, estavam... Na Praça Dante Alighieri, que virou um palco para eles, uh, apresentando a peça Exemplos de Bastião. Sejam muito bem-vindos, viu? Olá, né? <laughs> Aline, eu começo contigo. Levar a arte para a rua sem ter barreiras, uh, espaço físico, de fato democratiza essa arte? Eu acredito que sim, extremamente acredito né, que seja um canal hoje para gente aproximar as pessoas da arte, né? A gente sempre fala, falava-se muito, né, da questão de que o cinema para ti tu tinha que pagar porque era uma arte da elite, o teatro, ah, eu não tenho roupa adequada para ir ao teatro. E quando a gente começa a levar uh, as possibilidades de cultura para a rua, né, de cultura entretenimento, arte, enfim, teatro, música, o que for, a gente começa a aproximar, porque ali é um espaço uh, de todos nós, é um espaço coletivo, aonde tu não tem o pagamento do ingresso, a barreira, né, o porteiro que te a entrada e a gente consegue ficar uh, colocando um pouquinho de cultura, que seja cinco minutinhos que a pessoa parou entre o seu trajeto de casa ao trabalho, entre o seu trajeto para ir ao banco e a gente começa a despertar um pouquinho né, para essa questão de que tu precisa colocar isso no teu cardápio, no teu dia a dia ótimo olha só então o, o, a programação segue até esse domingo dia 20 são 11 espetáculos todos eles gratuitos grupos de teatro de Santa Maria Passo Fundo Canoas Garibaldi Porto Alegre além dos meninos lá de Brasília que estiveram que estão aqui com a gente eu vou eu quero saber de vocês agora a percepção para quem atua e para quem assiste ela muda quando se tá na rua, então é engraçado, a gente estava falando disso hoje, né? porque quem está produzindo é um grupo de teatro. Né? A gente fica numa aflição de ver o outro apresentando, né? se está tudo certo, se está legal, se está o público está gostando. E a percepção é, é a mesma. Assim. é o... Você, quando você está atuando para alguém da rua, é a mesma coisa de você está apresentando para alguém do palco. A única diferença é que o público da rua é o público mais espontâneo, né? E se ele não estiver gostando, ele vai embora e pronto, né? Acabou. Ah, não estou gostando, vou embora. Eu do, da, do, do palco, não. Dos grandes teatro, fica lá dentro. Mesmo não gostando, você é obrigado a ficar lá dentro, porque se você sair, você vai tirar a atenção né, daquilo que está acontecendo. E a rua te dá isso, né? Te dá essa, essa, essa... Esse jeito de você fazer e de curtir também, né? Que você consegue trabalhar diretamente com o público de todas as formas. Né? Hoje a gente estava br brincando lá no nosso espetáculo tinha um senhor que estava rindo, falando umas coisas totalmente diferentes, que não tinha nada a ver. Mesmo assim, a gente estava brincando com ele né? e sentindo feliz de estar fazendo isso. Né? Ótimo. Wagner, eu quero saber de ti. O palco, quando está no teatro fechado, ele ajuda também a incorporar personagens, porque tu entra num espaço. Mas como tu consegue fazer essa incorporação quando tu está na rua? Assim, o preparação para o ator para a rua é né, um pouquinho diferente, porque quando você está em cena, passa um carro anunciando que vai ter alguma coisa, passa uma sirene, passa um bêbado, para no meio do espetáculo e começa a interagir com você. Então a preparação do ator é totalmente diferente, assim o foco é diferente. Você trabalha mais a voz e a atenção para poder trabalhar na rua, né? Porque é, dentro do, do, do teatro é uma coisa assim que as pessoas sentam e assistem e na rua não pode acontecer qualquer coisa né ótimo Jonas para finalizar como é que o teatro consegue uh, de fato ser um agente de mudança de transformação aí a gente tem aquela palavrinha mágica que é o lúdico né aonde o ser humano ele se enxerga ou enxerga situações e vai acabar tirando conclusões então a gente fala que o teatro ele é por demais importante para a vida das pessoas, porque elas vão sofrer junto, vão rir junto, vão refletir sobre essas situações, junto com a peça que está sendo encenada ou contada. E quando a gente leva essa arte para a rua, de fato, a gente está ampliando essa gama de conhecimentos e mostrando essas possibilidades para o povo. É isso que a gente acha como um agente transformador. Ótimo. Aline, vamos fazer o um convite assim, para o pessoal? Claro, então, o festear está acontecendo durante a semana, até no sábado, na Praça Dante e no domingo, lá no Parque dos Macaquinhos. Amanhã, o espetáculo é às 16 horas a farsa do advogado Patelim com o grupo Hora Vaga. E aí o pessoal pode acompanhar a programação toda no site festear.com.br. Lembrando, então, que todas essas apresentações são gratuitas e são claro, na rua. Gente, muito obrigada, parabéns pelo trabalho de vocês, parabéns pela iniciativa, Aline. Obrigada, e a gente, agradece. Marcos, é Obrigado, Carol. Bruno, Interatividade também tem agenda cultural, né? Temos sim, Marcos, mas antes disso, olha só, antes a gente estar falando do Cineópera, a gente teve uma interação pelo Twitter através da Bina Poletto que manifestou as suas saudades pelo Cineópera, Cine e disse que ela que fez um abraço coletivo antes da sua derrubada, né? Obrigado, Bina, pela sua participação. E também para quem quiser participar do Rede Olhares aqui ao vivo, tem as nossas redes sociais, o facebook.com/uxtv e também o Twitter no arroba @uxtv. Quem quiser também pode ligar no 32 18 21 94 e fazer a sua participação. Mas enquanto isso, nós conferimos agora as atrações da agenda cultural. A unidade de artes visuais divulga a oficina de Xilo neste sábado, dia 19 de março. O curso é oferecido ao público em geral, adultos, adolescentes e crianças a partir de 12 anos. É no chalé da Xilo, Atelier Marinês Bucete, desvio Blaut em Farroupilha, das 14 às 18 horas. A inscrição custa 60 reais e inclui todo o material. Vagas limitadas. Inscrições pelo e-mail marinesbocete.com Ainda neste sábado tem programação no Parque dos Macaquinhos em Caxias. É o Dia Mundial da Felicidade. O Conselho das Árvores convida a comunidade para uma ação reflexiva e prática sobre a felicidade. É das 10 às 18 horas no Parque dos Macaquinhos. O brilho no olhar inocente da criança é a inspiração para a exposição Renascer, projeto que visa aproximar os caxienses da SOS Vida. Parceria da idealizadora Lu Vicenzi com a fotógrafa Marielle Belli. A inauguração é dia 22 de março, às 19h30, no shopping San Pellegrino. A visitação é aberta até o dia 31 de março. Mais informações pelo 3419-0342. Bacana, voltamos para a nossa conversa então aqui sobre cultura. Rafaela é agente cultural do SESC, bem-vinda. Rafaela, me dá a impressão que uma parte da população ainda se sente um pouco receosa de fazer aproximação nos locais de cultura. Às vezes chega na frente de uma, uma casa de cultura e pode ficar um pouco assustada, nunca participou. Isso existe ou não? Sim, isso existe. As pessoas têm receio de entrar, mas em qualquer lugar que não tenha estado né, antes, né? Uh, o que eu percebo é que o, o consumo do bem cultural, é, a, quando a pessoa vai consumir, consumir o bem cultural, ela busca também o lazer, né? o entretenimento, é, talvez em primeiro lugar, né? quando ela vai para o cinema, quando ela vai para o teatro. E eu ouso aqui fazer uma análise que ultimamente com a televisão e mais recentemente com a internet, essas mídias, esses meios, elas estão suprindo essa necessidade de lazer e de entretenimento que as pessoas têm. Então, uma disputa muito grande que a gente tem que fazer. Como é que eu vou convencer o meu público a não ir para casa assistir a novela e vir assistir o teatro, né? Ou assistir uma apresentação musical que ela não conhece, de um grupo que não conhece, um estilo que não não ouviu falar. E sim, tem que buscar uma reeducação desse público. Tem que puxar pela mão tem que explicar quando tu argumenta que a pessoa entende que ela, tenha, é, que ela pode se identificar com aquilo que tem a ver com o mundo dela então ela tende a diminuir a resistência então não é só a variedade, não é só a gratuidade, né? Porque às vezes você acha que só fazer gratuito vai fazer a pessoa vir, o que não é verdade. Ela tem que entender de que maneira aquilo tem a ver com a vida dela, de que maneira ela pode não só tirar proveito, mas se divertir, se entreter. E as pessoas, às vezes, entram um pouco desconfiadas, nem sabendo do que gostam, né? É, e, ao é. se propor essa experiência, elas começam a, a gostar de algo. Então, falta um pouco de se uh, permitir, né? Ter essas experiências diferenciadas. Obrigado, Kali. Conversávamos aqui antes, né? Qual é o lugar que nós queremos que a cultura ganhe, adquira? Uh, complementando a Rafa, eu acho que, antes de tudo, uh, existe uma palavra que é chamada transformação. Quando a pessoa se permite pela primeira vez entrar num teatro, num cinema e assistir um espetáculo de rua, ela também se permite é, sentir novos, novas sensações e ela sai de uma certa forma transformada, a arte transforma. Quando ela se transforma, dificilmente ela não volta. E aí vem a outra pergunta, que papel nós, produtores, artistas, queremos que a cultura... É, uh, que, uh, in, que lugar que a cultura que a gente quer que a cultura esteja né, na vida do brasileiro como nós vamos fazer para que a cultura esteja cada vez mais presente o consumo do teatro do cinema do livro etc então acho que existe um outro processo também de pensar quais estratégias e de que forma nós vamos nos comunicar com o público para que ele sinta essa vontade tá certo obrigado eu faço a pergunta aqui coletiva o João Cláudio o Rafael o Balém depois você também pode contribuir Nessa sociedade é, tão utilitarista que vivemos, que parece que tudo tem que ter uma utilidade, você tem que aprender é, ferramentas que sejam úteis para alguma coisa, né? Por que, que a gente tem que pensar na arte, né? nessa transformação que a arte pode trazer, né? Qual é o lugar da cultura nisso? numa sociedade tão voltada para utilitarismo, a utilidade das coisas. João. <laughs> Acho que é uma questão, uma questão difícil, né, Marcos? É, talvez de alguma forma a arte constitua uma fuga né, do utilitarismo por exemplo né? talvez o artista, o artista quando cria alguma coisa ele esteja em busca né, de um outro de um outro espaço né, de um outro universo né, de uma outra ah, de um outro mundo, né? E talvez eh, o leitor, o, o, o consumidor de arte, né? Ele também eh, esteja em busca disso, né? Agora, o que eu sempre fico pensando assim, né? É que de alguma forma se, se estetizou muito, né? Da, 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 assim, muito, muitas produções que seriam, ou, muitas manifestações que que são hoje muito comuns nas redes sociais na televisão na internet os próprios jogos né? os jogos eletrônicos estão muito estetizados né? Então me parece que um pouco dessa necessidade de arte, né? ou, ou até uma boa parte da, dessa necessidade de, de arte, seja suprida por, né? por, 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 um jogo, por um jogo online, por sei lá, um Counter Strike, né? a gente olha aqueles gráficos, né? Aquele, aquela coisa maravilhosa que aparece ali, é ou mesmo quando se compra um automóvel, um sapato né? e assim por diante, está tá tudo, tudo muito estetizado. Né? Acho que também é importante falar, falarmos, né, Rafael e Balé, essa diferença entre entretenimento e cultura, né? é, Eu queria, eu, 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 eu queria fazer uma abordar isso rapidamente, ah, assim, é, eu concordo com, com o João Cláudio, né? Quer dizer, hoje, enfim, essa é estetização sedutora, né? Uhum, é. ah, que é, tende muitas vezes a ocupar ah, justamente ah, o lugar da, de uma palavra mágica que foi dita agora há pouco aí, que é o lúdico. Né? Ah, o lúdico, eu acho que na, se a gente pensar numa, na sociedade utilitarista, o lúdico ele é uma espécie de contradiscurso, é uma espécie de. que bate de frente com o utilitarismo. Né? Para que serve? Para nada. Serve simplesmente para eu me divertir, para eu brincar. Né? Eu estava dizendo agora pô, pouco, adorei a expressão, brincar, tava brincando com, né? o ator está brincando com. Né? E, claro, a gente sabe que a profissão é séria, mas né, a ideia de brincadeira é de ludicidade. E aí eu, eu, eu acho que ah, existe uma necessidade hoje até de né, quando a gente pensa essas novas maneiras de se levar o fazer arte das artes visuais do, do teatro do cinema das performances do mamulengo enfim né, eu acho que constitui inclusive uma espécie né, usar uma, uma figura de Humberto Eco lá que ele, que ele usa num livro dele lá dos anos 70 de guerra de guerrilha sabe então se você não pode bater de frente com a grande indústria do entretenimento, você dizia Humberto Eco, né? Você não pode bater de frente com ela, então você vai fazer guerra de guerrilha, ou seja, você vai fazer, né? Pequenos atos. Pequenos atos de subversão, né? Então, o teatro de rua é um, um ato de subversão, ludicidade. né? O... De ludicidade. De ludicidade, exatamente. Eu eu penso que caminha também, né, Entre outros percursos, caminha por aí. Valem. É, eu acho que a gente é, falando especificamente de Caxias, a gente está num oásis aqui, é, primeiro da, da, das oportunidades que a gente tem de, de financiamento para a cultura, que a gente aqui pode usar o Financiarte e ali que a incentiva cultura de Caxias. Pode usar o fundo do Estado e a lei de incentivo do Estado e pode usar a Ruanê e também os fundos que são federais. Então a gente tem umas seis ou sete maneiras de financiar nossas coisas. E o principal é que nós, produtores, nos demos conta que a gente sim pode ocupar esse lugar, propondo tanto o, o, o teatro de rua, como o meu projeto, que é o Festival de Música de Rua, como a ocupação com o cinema, com uma infinidade de coisas. E voltando ao tema, que eu acho que é o principal. É, esse é o momento que a gente vive na história da... da da, da, da cultura no Brasil em que as pessoas confundem acham que um programa de televisão em que se bota umas crianças disputar ou, ou para quem é o melhor cantor ou adultos disputando para quem é o melhor meu Deus a, a cultura não é uma disputa isso é vamos deixar para o esporte para ver quem é o mais rápido quem é o que é o que corre mais qual é o que levanta maior peso a cultura não é isso a cultura <coughs> Me perdoe, hoje foi proposto um, um projeto de para ver os melhor, melhores grupos de música em Caxias. A cultura não pode ser a cultura é feita com mostra, mostra de cinema, mostra de teatro, não pode ser uma disputa, porque senão, a gente vira de novo esse modelo de capitalismo em que eu sou melhor ou outro é melhor. É, e eu acho que a gente vive um momento bastante confuso quanto especificamente na música, que é minha área aí. Em que, se a gente lembrar que 30 anos atrás, 40 anos atrás, as referências, um exemplo, de cantor ou de cantora no Brasil era Elis Regina, Clara Nunes, Bethânia, enfim, uma série dessas cantoras de extrema técnica. E hoje, a referência de cantora no Brasil é um programa de televisão que vai escolher uma criança que canta afinado. Então, quer dizer que toda outra parte da, da, da arte, da cultura, que é a poesia, os desafios, ali um, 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 uma batalha, um detalhezinho que possa é, proporcionar esse lúdico, essas brincadeiras, estão esquecidas. Vira o que é mais afinado, o que tem maior técnica, o que canta mais alto. E acho que a cultura e a arte não é isso aí. Obrigado. A gente está chegando ao fim do programa. Eu queria saber rapidamente que do pessoal de Gramado. Gramado, né? Seu nome? O é Nelson. Como é que é a aproximação, Nelson, do, das pessoas de gramado com a cultura? Ah, é, é bem estreita, cara. Gramado, em função dos eventos, de tudo, a gente tem uma acessibilidade. Gramado e Canela são cidades gêmeas, né? A acessibilidade a diversas linguagens, né? Tem muito evento privado também, mas se você é do meio, você consegue ter um acesso. Mas eu só queria uma partezinha bem rapidinho. Eu concordo com muito o que vocês, meus colegas aqui, falaram, porque somos todos colegas da cultura de vários segmentos, né? Eu acho que, para o cara que está lá na casa dele, que talvez não, não acompanhe essa história tão profundamente, eu deixaria para a seguinte coisa, assim, ó, que Quando ele vai na casa da avó dele, ele vê aquele quadro lá, daquelas fotos pintadas à mão, que todo mundo já conhece. Quem pintou aquele quadro foi um artista. Quando ele cantou a musiquinha de Nená para a primeira vez na filha dele, foi um artista que fez aquela música e outro que fez aquela melodia. Quando, enfim, eu convidei essa mulher para casar comigo depois que eu assisti o Filho da Noiva. Entende? Então a cultura serve para isso. Serve para nos encorajar e para nos fazer refletir, às vezes para dar aquele aquilo que você não estava conseguindo, sabe? Eu acho que cultura para mim é isso, cultura é estar vivo. Muito obrigado. A gente tem um minuto, só queria saber rapidamente se é, se, se é possível, o que, que falta aqui para Caxias, uma coisa que não tem culturalmente você gostaria que tivesse. Rapidamente. Eu acho que falta a presença em massa, não da cultura de massa, mas a presença das pessoas em massa nas questões culturais. Eu acho que é o se dispor. Né? Sentir uh, o convite também um desafio para encarar novas coisas, novos cenários, novas manifestações artísticas. Cali. Eu acho que é unânime né? é o, é as pessoas irem ao teatro, irem ao cinema, é se permitir. Rafaela. Concordo com eles, a produção é bem extensa, bem de bastante qualidade, então o público tem o que consumir. Sim. Muito obrigado a todos que participaram do programa, professores, agentes culturais, artistas. Obrigado a você que nos acompanhou de casa. Hoje nós conversamos um pouco sobre o lugar e a importância da cultura para o brasileiro. Momento tão difícil, de tantos desafios, importante pararmos e nos preocuparmos com cultura. A gente termina esse programa com a participação do Marcos Pimenta e do, Ma... do Márcio Pimenta e Marcos Peta, que fazem parte do Pimenta Trio, mas hoje só em dois integrantes. Espero que você tenha gostado. Até a próxima.